sua voz no esporte. Boa tarde, meus amigos. Terça-feira, final aí do mês de abril. Amanhã é dia 1º de maio, dia dos trabalhadores do nosso país. E como amanhã, como sempre, tem um evento ali no Correão, né, que é a competição aí referente ao Dia do Trabalhador dos Servidores Públicos. Vamos estar aqui batendo um papo com um atleta, professor de educação física, hoje coordenador da Secretaria Municipal de Esporte e Lazer de Cabo Frio, meu amigo Bruno Regufe. Vamos estar recebendo também como convidado meu amigo Fábio Almeida, do Audácia Futebol Clube. Esse cara está levando jogadores para o Grêmio. E uma novidade, dia 11 e 12 de maio, teremos aí a peneira ali no Correão, né? Comando aí do Fábio Almeida, com o pessoal do Grêmio aí. E vamos estar falando também da Copa Daniel Tijolo de Futsal. Estive na sexta-feira, né? Já saíram os finalistas lá no bairro Jacaré. O Campeonato Intermunicipal de Futebol e a COP Lagos, que está acontecendo na nossa querida cidade. E lembrando que o nosso programa é para falar do futebol amador e do esporte da região do Lago. Flamengo, Fluminense, Vasco, Botafogo, hoje mesmo assisti na ESPN, na Fox, na Globo. Aqui não, aqui nós estamos dando prioridade à nossa região do Lago. Vamos aí para um comercial e estamos voltando aí com as novidades aí. Sua voz no esporte. Sabemos que escolher não é tarefa fácil e começa desde cedo. A importância de construir amizades, ter uma boa educação, obter valores e aprender mesmo brincando é o objetivo que temos com nossos alunos. Centro Educacional Aquarela, a escola que prepara seu filho para o futuro. Felipe Restaurante Pizzaria, na Avenida Joaquim Nogueira, número 765, São Cristóvão, em frente ao Colégio Zélio e Jota. Ambiente climatizado, o buffet completo do Felipe Restaurante conta também com churrascaria. Às sextas, tem feijoada e aos domingos, bobó de camarão. A partir das 19 horas, pizzaria com mais de 40 sabores e com rodízio por apenas R$ 24,90. O nome mudou, mas a qualidade e o atendimento são os mesmos. Felipe Restaurante e Pizzaria. Aquafísio. Piscina aberta, coberta e aquecida. Natação de bebê ao adulto. Adaptação ao meio líquido. Socialização. Temos também hidroginástica, hidroterapia. Aulões em horários variados. Aquafísio. Exercite essa ideia. Rua Índia, 775, Jardim Caiçara, Cabo Frio. Telefone 22-2644-0849.
sua voz no esporte. Semana passada recebemos aqui meu amigo Gibran, da Taekwondo. Semana que vem vamos receber aqui meu amigo Bruno Void, do Karatê. Recebemos competidor de ciclismo, recebemos gestor de futsal, secretário de esporte. E hoje, exclusivamente, nós vamos falar de futebol e futsal. Primeiramente, dar uma boa tarde aí para os convidados. Meu amigo, o atleta mais zangado da Liga Nacional, né, quando disputou a Liga Nacional aí pela DDP. Meu amigo querido, é um cara que luta pelo esporte, um cara do bem. Para estar aqui tem que ser realmente do bem. Esse cara, eu posso dizer que é um cara do bem, amigo, genro do meu amigo Marco Tardelli, meu amigo Bruno Regufo. Boa tarde, Bruno. Boa tarde, Dário. Boa tarde, Fábio. Boa tarde, galera de casa aí que está assistindo o programa do Dário. Prazer estar aqui, Dário, né? Já convivo com você há bastante tempo, né? Naquele ginásio, no futsal, né? Fui presidente da liga. Sou do esporte do futsal há muito tempo, desde criança. Por isso. Tenho minhas crianças lá, né? Jogando. Zangado não sou muito, não. Não, na quadra é você e Marcelinho Antunes, meu amigo. Um pouquinho só a mais, né? Mas faz parte, né? É parte do futebol, mas não, você não é um zangado mal. Você é um zangado, um cara do bem, que é um cara super competitivo, a gente acompanha. Tem atleta que são competitivos, você é um desses atletas, né? Isso aí. Tento obrigado até o máximo pela minha equipe. Portanto, foi campeão carioca quantas vezes? Ah, mano. Eu acho que eu meio que perdi, acho que uns 5, 6, não sei. Não tenho mais certeza. Do que o Rafael Antunes? Ah, com o Rafael Antunes, com certeza. E recebendo aqui meu amigo, vizinho, né? É gente da melhor qualidade também, que começou um trabalho lá há anos, né? Há uns anos atrás, lá na Praça da Vila do Sol. Hoje está aí levando os atletas para o Grêmio, né? Pelo jeito deve ser fã do Renato Gaúcho, que foi logo no Grêmio, não foi no Colorado. Partiu para o Sul, para o Grêmio, e fechou uma parceria que está trazendo benefícios para os nossos atletas aqui da região do Lago. Meu amigo Fábio Almeida, boa tarde, Fábio. Boa tarde, Dário. Boa tarde, meu amigo. Obrigado aí pela oportunidade. É um prazer estar aqui pela primeira vez no seu programa. E muito obrigado aí pelo convite. O programa é nosso. Feliz. O programa é do esporte, não é do Dário, não. O programa é nosso. Eu acompanho assim, sempre quando posso, né? Que geralmente é no mesmo horário do nosso trabalho. Então, às vezes fica difícil, mas às vezes eu dou uma olhadinha lá no Facebook, né? E tá de parabéns. Semana passada eu vi a entrevista do Gugu e do nosso outro amigo aí, um campeão. Gibran. Eu vi aqui, foi muito bacana, muito bom mesmo. E por falar no meu amigo Gugu, antes de começar o bate-papo aqui, Gugu esteve aqui na sexta-feira, que foi um programa especial devido ao feriado de terça. Estivemos à noite também lá no Jacaré, que por sinal, que bela competição. Bem organizada, sem estresse, com vários atletas da Liga Nacional, que jogou a Liga Nacional, jogou o Campeonato Carioca, jogou a Taça Brasil, estava lá a Tardelli, Fernando, fala aí, Bruno. Diego, vários atletas, são tantos nomes ali. E no final, a equipe que eu achei que ia ir para a final perdeu nos pênaltis para a equipe do Cajueiro barra Itajuru. Quando eu falo Cajueiro barra Itajuru, porque os atletas quase todos ali são ali do bairro Itajuru, da comunidade ali, que foram para a final. Ganharam perdendo o jogo de 5-2, conseguiram ir. Empatar o jogo e no final, nos pênaltis, saiu classificado para a final, que é o time do Cajueiro, que vai enfrentar a equipe do meu amigo Kojak, né? Mandar um abraço para o Kojak aí, e vários outros atletas, é o rei da quadra. Então, nessa sexta-feira, às 19 horas, teremos terceiro e quarto lugar, e no final teremos a grande final dessa competição que o Gugu está fazendo, homenagem ao atleta cabofriense Daniel Tijolo. Uma bela homenagem, por sinal, onde todos os desportistas do futsal estão aí realmente envolvidos. Parabenizar a organização da competição e estão mostrando que quando se quer fazer o esporte, quando quer que as coisas aconteçam, a gente arregaça a manga, luta, uma premiação digna, né? Um troféu aí, vamos dizer, de quase um metro, né, o troféu de primeiro lugar, muito bonita a premiação,
E às 8 horas teremos essa grande festa no bairro Jacaré. Cajueiro versus Rei da Quadra. Um grande jogo. Vai ser um grande espetáculo de futsal, onde nós queremos muito que o futsal volte à sua raiz. Né? Aquele tempo áureo do nosso futsal, que a gente acompanha há muitos anos aí, até o Regu foi atleta, hoje é professor de educação física, hoje é treinador de futsal e de society, né? Então, o esporte, ele, além de você te dar caráter, dignidade, te dar respeito, ele faz você ser um grande profissional, porque você tem que ter uma conduta de disciplina, uma conduta de, principalmente, que nós falamos aqui agora, de competitividade. E é um mundo que nós vivemos, infelizmente, tem que ser competitivo mesmo. Tem que lutar pelas suas causas, lutar pelos seus direitos. O esporte não deveria, não deve ser diferente. E vamos estar começando a entrevista aqui com o meu amigo, o Regufe. Vamos falar desse polêmico Dia do Trabalhador. Por que polêmico no esporte? Como eu disse, o esporte é competitivo. E para organizar uma competição desse nível, que são envolvidos de várias secretarias, e funcionar 100%, meu amigo, tem que ser muito capacitado mesmo. Porque durante alguns anos sempre tem um entravezinho, uma confusãozinha, porque às vezes as pessoas acham que é só o ganhar. Não é só o ganhar. O ganhar é importante, mas a participação é melhor ainda, de forma honrosa e de forma séria. E estou vendo que esse ano vai ser um ano espetacular ali no Correão. Bruno, Regufe, né? Chamar de Regufe, jogador Regufe. Como está sendo a organização desse Dia do Trabalhador? Estamos organizando aí já tem mais ou menos um mês, né, diretamente com as equipes, né, que vão participar. Tem duas semanas, né? São 9 equipes, Dário, de 8 secretarias, né, 2 times da Concercaf, uma secretaria de saúde, uma secretaria de esporte, serviços públicos, mobilidade urbana, postura, ordem pública. Já foram os 10? Os 9? Foi, não foi? Foi. Acho que foram. Né, então, é um torneio direcionado para os trabalhadores da prefeitura, né? São os funcionários que trabalham na prefeitura hoje, né, e na autarquia, né, que é vinculada à prefeitura, que é a Concercaf. É um torneio que já acontece há vários anos. Tentei pesquisar há quanto tempo, mas não consegui achar, porque já tem bastante tempo. Né, desde que eu me conheço como gente, né, eu já lembro desses torneios. Né, é um torneio para funcionários, mas está aberto ao público. Todos que estiverem no Correão irão receber uma pulseira e lá terá sorteios de prêmios, né, geladeira, fogão, micro-ondas, bicicleta, para todos que lá estiverem, independente se são funcionários da prefeitura ou não. Então, os familiares normalmente estão presentes, né, tanto apoiando, como torcendo, como brincando, né, porque também é uma competição. Muitos querem ganhar, alguns querem ganhar, na verdade, mas a maioria quer participar, né? Porque é para unir mais ainda, todos são funcionários, muitos nem se conhecem, mas trabalham, na verdade, para a mesma entidade, que é a Prefeitura Municipal de Cabo Frio. Agora, Bruno, sorteio vai ter, não vai ter, procedimento normal. Se eu não me engano, ano passado teve a participação da Salineira, não foi isso, ou... Sim, ano passado teve a participação da Salineira e da Prolagos. Né? Na verdade, eu não estava na secretaria nessa época, foi do governo passado. Seria antiético falar por que eles participaram, mas quando começamos a organizar, surgiu esse questionamento. Até outras empresas queriam participar, mas, no nosso entendimento, é um torneio do trabalhador da prefeitura. Sempre foi desse jeito, né? Então, a gente preferiu fechar só com servidores da prefeitura, não terem particulares, não que eles não sejam bem-vindos, todos são bem-vindos, mas, quem sabe, a gente não possa imaginar ou criar um torneio para essas empresas. E lembrando que é a tradição do Dia do Trabalhador ser só para o servidor público, né? Acaba que, às vezes, cortando ou diminuindo a quantidade de gente, tendo
mais particulares jogando, né? Porque se você bota mais particulares, acaba tendo menos pessoas do poder público, que é a finalidade do torneio, né? Então, a gente preferiu só esse ano só ter participação dos servidores da prefeitura. Eu particularmente até concordo que eu acho que tem que acompanhar a tradição e o espaço, se o evento é para o servidor público, tem que ser só o servidor público. Isso eu concordo plenamente. Documentação, exemplo, Secretaria de Esporte, os atletas, são todos da Secretaria de Esporte? Todos da Secretaria de Esporte. No regulamento até poderia juntar secretarias, porque existem secretarias que não existe uma quantidade boa para fazer uma equipe, ou tem secretarias que a maioria até é mulheres, mas poderia juntar. Teve até uma possibilidade de junção no começo lá, só que desistiram e acabou todo mundo sendo da própria secretaria. Vão jogar todos pelas suas secretarias mesmo. Qual a secretaria que se juntou? Ia juntar a saúde com a SEMAS, da assistência social, mas acabou que eles não conseguiram formar time, não sei o que aconteceu exatamente, mas eles não quiseram participar. Então, tá. Vamos torcer que tenha mais um sucesso aí de trabalhador. Eu quero agora bater um papo aqui com o meu amigo Fábio. Fábio, você que também começou, você praticamente começou aqui em Cabo Frio, se eu estiver errado, você me corrige, foi na quadra pública ali no futsal, né? Ali no bairro Vila do Sol, e hoje você está alavancando o voo. Como foi essa transição do futsal para o futebol de campo? E qual o propósito hoje da Associação Esportiva Audácia? Então, Dário, eu sempre trabalhei no Rio de Janeiro, né? Eu sou carioca do Rio de Janeiro, Nova Iguaçu, e vim morar aqui na cidade de Cabo Frio. Eu não entendia nada de futsal, na verdade, nada. Eu tive um período no Vasco, se eu não me engano, foi em 2001, mas foi uma passagem muito rápida, porque eu não me adaptei ao futsal. O meu negócio realmente era campo. Aí, em 2003, eu fui para o Flamengo, trabalhar de estagiário em campo no Flamengo, com um grande amigo meu. Então, vim para a cidade de Cabo Frio e estranhei, porque a cidade de Cabo Frio... Hoje 95%, 96% ou 99% é futsal, né? Só tem quadra de futsal, todos os locais têm quadra de futsal. E lá no Rio de Janeiro nós temos muito campo. Estranhei bastante. Então tem aquele lado ali, se eu não me engano é Perinas, né? Que tem ali do lado ali da Vila, só aquele terreno ali. Nós abrimos ali um campo ali. Na época teu menino foi para lá conosco. Vitor Hugo foi para lá conosco, isso foi em 2011. Eu cheguei na cidade em 2010, comecei a fazer um trabalho em 2010. Em 2011, nós arrumamos aquele espaço ali. E logo depois eu fui fazer um trabalho também no futsal, fui estudar futsal, porque tinha muitas crianças de 5, 6, 7 anos que queriam treinar, mas seria perigoso para eles estarem entrando ali. Então, fui me aprofundar ao futsal, né? E estranhei bastante, fiquei uns 2 anos trabalhando com futsal. E falei, rapaz, eu preciso arrumar um campo aqui na cidade, né? É difícil. Aí eu tive ali aquele campo das dunas, aí conheci ali o Sapo ali, que sempre tá ali nas dunas ali, conversei com o Sapo, gente finíssima, e o Sapo falou, não, você pode fazer um trabalho aqui sem problema nenhum, né? Então comecei a fazer um trabalho ali nas dunas e tô ali já há uns 4 anos, já 5 anos, já beirando as quase 5 anos já ali fazendo um trabalho ali com a criançada, né? Então nós fundamos o Audácia, era o antigo Bom de Bola, Bom na Escola, nós fundamos o Audácia, registramos o Audácia. E comecei a ser, Dário, monitorado sem saber, né? Você no início do programa falou a respeito por que Grêmio, né? E não internacional. Então eu estava sendo monitorado pelo Grêmio de Porto Alegre e eu não sabia que estava sendo monitorado pelo Grêmio de Porto Alegre o trabalho que estava fazendo. Porque um amigo me colocou dentro de um grupo, né? Eu digo amigo que hoje ele se tornou meu amigo, eu não conhecia ele particularmente. Me colocou dentro de um grupo de empresários e diretores de futebol de grandes clubes no Brasil e na Europa. E uma pessoa falou que precisava de 2 jogadores, né? E não era nem da categoria, eu tinha, mas não era da posição, no caso, que ele queria. Mas vi o pessoal mandando, né, de outras posições. Eu falei, vou mandar também. Fiz uma listagem e mandei. Aí a pessoa me chamou no privado e se interessou por 2 jogadores meus, né, para mandar para o Grêmio de Porto Alegre. Admito para vocês que eu pensei que fosse, né, uma brincadeira, uma zoação. Então, esse rapaz, esse amigo, que é de Porto Alegre,
ele agendou no Grêmio de Porto Alegre. Aí eles pediram o vídeo, eu falei que eu não tinha vídeo. Falei, olha, o vídeo que eu tenho é vídeo do meu trabalho. Né? E até porque na época que eu revelei o Samir, que jogou no Flamengo, eu não precisei de vídeo. GG no Botafogo, também não precisei de vídeo. Era o meu trabalho, que foi no Rio de Janeiro. Então, mandei o meu vídeo do meu trabalho, a forma que a gente aplica que eu trabalho. E o Grêmio me pediu que eu fosse para Porto Alegre. Né? Não, traz os meninos e vem junto. Aí mandou um avaliador técnico vir aqui. Além dos dois, foi aprovado mais 8 jogadores meus do nosso trabalho aqui. E uma coisa muito curiosa é que eu fui buscar ele lá em Rio Bonito, porque esse avaliador técnico do Grêmio ia fazer uma avaliação em Rio Bonito. Poxa, Dário, cheguei em Rio Bonito, uma estrutura violenta. Violenta. Alojamento, 2 campos, piscina, uma coisa, uma estrutura. E o camarada do Grêmio não aprovou nenhum. Ele não aprovou nenhum jogador. Falei, rapaz, se o cara não aprovou nenhum jogador com uma estrutura dessa aqui, ele vai aprovar nada meu. Lá no Bonitão, que você fala, no Rio Bonito, é o estado do Rio. Isso. Que é do deputado Marcos Abraão. Eu falei assim, ó, ele não vai aprovar nenhum meu. Quando chegou aqui, Dário, ele aprovou 8. 8 jogadores. Ele tinha a carência do Grêmio, que o Grêmio pediu, né, e falou pra mim, olha, eu vou passar um relatório pro Grêmio, caso o Grêmio não fique, porque nós viemos atrás das carências, e eu aprovei já as carências que o Grêmio precisa, posso mandar para outro clube? Falei, amigo, fica à vontade, vamos ajudar a molecada. Né? Então, eles pediram que eu fosse, viajasse para Porto Alegre, fiquei lá 10 dias em Porto Alegre, aí recebi o convite do Grêmio para estar em Porto Alegre, na categoria. Aí não aceitei, falei, não aceitaria por causa do meu projeto aqui, né? Eu não pensei naquele momento só em mim, pensei nas crianças também, que eu fiz uma promessa para as crianças que iria ajudar eles. Então, com isso, o Grêmio me fez o convite de se tornar captador de talentos do Grêmio no Rio de Janeiro e toda a região dos Lagos, né, região serrana, enfim, no Rio de Janeiro todo. E agora, no dia 11, dia 12, eles estão vindo aqui fazer a minha nomeação na cidade e levantar a bandeira do Grêmio aqui na nossa cidade, Dário. Isso é bacana. Ô, diretor, bota aí, faz favor aí, as fotos aí do Audácio aí, aí ele vai batendo um papo aqui. Tá aqui, ó, a águia aqui, ó. Deixa eu mostrar a águia aqui, ó. Aí, ó. Isso aí é um prêmio que eles receberam aqui, Audácia. Que prêmio é esse aqui, professor? Esse prêmio aí, Dário, foi muito interessante. Aí, eu não esperava. Né? Eu recebi uma mensagem no WhatsApp, um amigo, e ele falou, poxa, nós queríamos contar com você, te homenagear o seu trabalho que você realiza na cidade esses anos todos. E fui convidado para estar numa grande cerimônia onde tinha grandes empresários. E fiquei muito feliz por estar representando o esporte, porque eu era o único representante no esporte em toda a região dos Lagos. Só tínhamos nós lá representando todo o esporte na região dos Lagos, Dário. Não tinha mais ninguém. Eu fiquei feliz e fiquei triste ao mesmo tempo. Sabe por quê? Porque eu vi lá vários tipos de empresários, donos de hotéis, salões, de todos os tipos de empresário, 2, 3, 5 empresários. No esporte só tínhamos nós no esporte. Né? Fiquei muito feliz em estar representando o esporte, mas fiquei triste ao mesmo tempo, porque eu queria que tivesse 3, 4, 5 agremiações lá, que fazem um trabalho dentro do futsal, do handball, que não se vê mais na cidade, né, Dário? O basquete também não se vê na cidade mais. Está recebendo também uma homenagem, eu no futebol, o amigo aqui no futsal, né? Enfim, a gente precisa de mais, eu acredito, mais incentivo, né, na área do esporte para que isso ocorra nas próprias premiações. Mostra as fotos aí, produção. Aí a sua categoria você... Esse aí é minha categoria de sub-13, meu orgulho. Foi uma categoria que foi montada esse ano, Dário. Fomos para Minas Gerais, ficamos 5 dias representando a cidade de Cabo Frio. Poxa, e fomos vice-campeão, primeira vez dessa garotadinha aí, fomos vice-campeão, uma competição muito forte, Dário, muito forte mesmo. Passa aí, esse atleta aí. Esse aí é uma nova contratação, é um treinador que eu trouxe lá da cidade de Macaé, ele viajou comigo, ele estava em experiência também, eu estava analisando o trabalho dele, fiz o convite para estar viajando conosco, e ele assinou o contrato com a Audácia, vai ficar durante 3 anos junto com a Audácia. Pode passar aí, produção. Academia. Onde fica essa academia? Essa academia, nossa, aí na Vila do Sol, é um orgulho em dizer que o Audácia tem hoje uma academia, muitos clubes aí, sabe, Dário? Poxa, segunda divisão, até primeira divisão, não tem uma academia.
E você conhece ali, né, onde eu moro, sim, tinha minha lanchonete, então embaixo ali nós vamos estar quebrando tudo ali agora. É, já encomendei mais 8 equipamentos, tudo diretamente para o Audácia, para os atletas do Audácia. Fortalecimento. Fortalecimento. Né, tem mais aí, produção? Esses caras aí. Esse aí é a minha diretoria. Pô, esses caras aí, só nota 10. Michel, Daniel, o Mauro, de Nogueira, aí está contratado pelo Audácia. E a minha pessoa ali, comemorando aí o vice-campeonato, aí, trazendo para a cidade de Cabo Frio. Fábio, a gente percebe aí que você está querendo montar uma estrutura aí para poder, como você caça talento do futebol. Esses eventos aí que você participa, tem algum apoio do poder público? É o Grêmio que te ajuda? É você mesmo? Como que funciona? Olha, a academia eu só botei um pedaço ali, mas eu sei que você tem vários aparelhos dentro. Temos vários aparelhos. Não, infelizmente nós não temos nenhuma ajuda do poder público. Eu nunca fui procurado por ninguém do poder público. É interessante que eu tenho lá no meu Face, lá, que me adicionaram vereadores, presidentes da Câmara, vice-prefeito, prefeito. Eu tenho todo mundo lá, né? Só que me adicionaram, né? Só que não falam nada, sabe, Dário? Só fico, como diz a coruja, né? Só ficam olhando, né? Telespectadores. Mas nós temos grande parceiro, tá, Dário? Grande parceiro hoje, que eu acho que é o que nós precisamos, que são os pais. Eles são o patrocinador de todo esse trabalho aí. Sem os pais, Dário, nós não conseguiríamos nada. É tudo eles, Dário. Tudo eles que ajudam, se reúnem. Foram eles que sentaram, fizeram uma reunião. O professor Fábio necessita de uma taxa. Não é obrigatório, mas vamos todo mundo ajudar. E, Dário, todo mundo ajuda. Não, isso, todo mundo ajuda, todo mundo. Nós vamos viajar, todo mundo ajuda a pagar o ônibus, a pagar a alimentação, comprar bola. Todo mundo ajuda. Graças a Deus, todo mundo nos ajuda. Eu tenho uma opinião minha, Fábio, há muitos anos, que ligas de futebol, liga de escola de samba, projetos aí que o senhor está crescendo, às vezes não é obrigação 100% do poder público. Às vezes o seu projeto vai alavancar mais se você fizer rifa, fizer feijoada, as coisas dos pais. Isso, é isso que nós fazemos, Dário. Te ajuda. São isso que nós fazemos. Desculpa interromper, Dário. Você falou uma coisa agora que eu quero até deixar para as escolinhas, para os amigos. Nós fomos para Porto Alegre. Né? Levei uma equipe, o Audácia, foi para Porto Alegre. Tá? Custou R$750 a despesa para ir Porto Alegre. Tá? O ônibus e de volta, foram 30 horas de viagem para ir, 30 horas para voltar. Nós alugamos uma pousada linda, Dário, com piscina, churrasqueira, coisa mais linda. Gastamos R$750. Por atleta. Por atleta. Dário, 60, 70% foi vendendo rifa. Fizemos rifa, eu fiz a rifa, fiz questão de fazer a rifa para ele. Colocamos camisa de torcedor da Audácia e caiu todo mundo para dentro, Dário. E viajaram, então, porque R$750, Dário, não é barato. Né? Famílias que ganham salário mínimo, pais que ganham salário mínimo. Então, tem que criar essas estratégias, né? Criar estratégias. É lógico, a gente precisa do poder público, né? Precisa do poder público, como precisei agora do poder público. Com parceiro. Não, eu digo sempre, não depender como patrocinador, né? Que o poder público tem que pagar a sua bola, o poder público tem que pagar isso, tem que pagar. Não funciona. Não abra nada, tá? Não abra um social, não faça um social no intuito que a prefeitura, que o governo do estado, federal, se disse, vá pagar alguma coisa. Não. Abra pensando sempre em estratégias de rifa, de feijoada, de bingo, seja o que for. Entendeu? Porque senão não vai para frente, Dário. Se você depender da política, não estou aqui falando mal de política, é um programa de esporte, mas não abra nada pensando nisso. Nada. Não faça isso, não dá certo. Regufe, dia do trabalhador, nós vamos bater um papinho de futsal rapidinho, que a liga está parada, eu soube que vai retornar a liga de futsal agora, a liga daqui, amadora, PC falou que vai estar retornando. Dia do trabalhador, aonde que vai ser, para finalizar esse papo, nós vamos entrar agora no seu esporte preferido, que é o futsal. O campeonato começa às 8 da manhã, amanhã, né, dia 1º, lá no estádio Correão. O primeiro jogo é com o Sercaf, que foi a campeã do ano passado, contra o Serviço Público, COGESP, né, Coordenadoria de Serviço Público, 8 da manhã.
A programação é para terminar o campeonato apenas das 17 horas, então vai durar o dia todo, jogos o dia todo, né? Mata-mata, quem perdeu está eliminado, quem vai vencendo vai ficando até a final. Pegou, tomara que eu acredito que dessa vez não vai ter gato, não. Gato que eu falo, pessoal, às vezes o cara joga na Secretaria de Saúde e é lotado no Bascaf. Aí vai, joga aí, dessa vez tá muito bem. Tem. Teve uns anos, agora não tem, não. Gato na idade, agora. Tem esse secretaria, gato. Eu não esse, sabia. Teve um amigo meu que chegou aqui dizendo e ficou sabendo que organizou, não vou dizer qual ano que foi, não. Um ano lá atrás, que organizou esse campeonato. Aí, como tinha esses gatos, a turma descobriu, eu tive que botar ele escondido no meu carro, sair pelas portas dos fundos correndo. Mas o gato pior não é esse. O gato pior não é... É qual o gato? O gato pior é quando o cara trabalhava na prefeitura e tá precisando daquele reforço, né? Aí se contrata o cara. Mas você tá de olho, né, Regu? Tá de olho? Tô de olho. Regu, futsal. Vamos bater um papo. Futsal é um esporte que eu quando eu assinei a Sky na minha casa, foi mais por causa do futsal. Eu sempre fui desde garoto. Na época era futebol de salão, apaixonado pelo futsal, que é um jogo muito dinâmico, entendeu? Um jogo que me agrada muito. Eu gosto muito do futsal, principalmente por ser um jogo dinâmico e um espaço reduzido. A sua vida toda, você desde garoto, né, jogou sempre futsal, jogou... Qual os campeonatos que o Bruno Regufo jogou e quantas conquistas você teve na sua vida pelo esporte? Comecei, né, aqui em Cabo Frio, né, no Tamoio. Futsal, depois fui para Santa Rosa, joguei campo no 1º de dezembro, Geraldinho, joguei na Cabo Friense um ano. Né, aí comecei minha faculdade, joguei no Búzios, quando fiquei mais velho, aí comecei minha faculdade no Rio. Em 2006, montaram o time profissional aqui na cidade. Fui convidado para participar, para jogar. E fiquei de 2006, 7, 8, aqui em Cabo Frio. 9, joguei no Vasco da Gama, Liga Nacional. Em 2010, fui para Portugal. Fiquei 2010, 11, 12 em Portugal. Joguei em dois times lá, Boticas e Belenenses. 2013, voltei. 2013 ou 14, montaram a DDP. 2013 montou a DDP, já joguei no DDP. 2014 jogamos a Liga. Em 2015 também teve DDP, não teve a Liga. E em 2016 jogamos o Campeonato Mineiro. Eu e mais uma galera aqui de Cabo Frio, Rodrigo, Arthur, Digo. Junto com o Rebel, né? Junto com o Rebel. Rebel era o treinador. Jogamos o Campeonato Mineiro. E acho que esse ano foi o meu último, né? Parou mesmo? Parei, acho que. Tá bom já, né? Já, porra. Já treinei muito. O problema não é jogar, o problema é treinar todo dia. O que que foi, as pessoas entenderam, o que que foi o esporte na sua vida? Cara, foi tudo, né, cara? Onde eu aprendi, fui, não só futsal, fiz karatê por 11 anos da minha vida, cara. Então, quando você aprende a ganhar, aprende a perder, com a ajuda dos professores e dos pais... Né, porque quando perde a criança, com certeza fica triste. Então você tem que ter aquele apoio do professor, tem que ter apoio do pai em casa, da mãe, explicando que para alguém ganhar, alguém tem que perder. E quando alguém perde, alguém vai ganhar. Isso aí é o esporte e é assim na vida. Então quando você aprende no esporte que perder tem um lado bom, que você vai ter que procurar melhorar, que você fez alguma coisa de errado para perder. Então, na vida, você também vai procurar isso. Então, eu levei muita coisa do esporte para a minha vida. Né? A batalha. Contar um caso rapidinho. Em 2006, quando montaram o time, logo no, a gente ia viajar, mas tinha muita gente de fora da cidade. Não sei se você lembra. E... ia ter um amistoso fora da cidade, no Espírito Santo, contra o Álvaro Cabral. Eram dois jogos lá, sábado e domingo, na televisão e tudo lá, na Globo da cidade lá. E o primeiro amistoso, logo no começo, precisava de um fixo, não sei o quê, leva o Regufo mesmo da cidade, tá bom.
No primeiro jogo eu entrei nos últimos 5 minutos. Eu peguei 5 vezes na bola, errei 10 vezes. Sem brincadeira. Errei tudo que tinha para errar, eu errei naquele dia. Voltamos, no segundo dia eu nem joguei, né? Fiquei só no banco, nem entrei. Aí voltamos de viagem. Treino na quadra, Bruno. Eu e mais uns dois. Bruno, vai correr lá, no, da, na, lá do ginásio até o final do canal e volta. Bruno, vai pra academia. Bruno, praticamente eu já não treinava mais com bola. É que sabe o treinador? Não, era Marco Bruno, foi no primeiro ano. Aí chegou um momento que eu fazia faculdade no Rio, falei, cara, vou voltar pro Rio, o treinador não vai me usar. Eu entendi numa boa, não tem problema. E me convenceram a ficar. Eu pedi pra sair, me convenceram, as pessoas de Cabo Frio me convenceram a ficar. Eu fiquei, falei, tá bom, eu fiquei. Faltando uma semana antes do jogo, descobriram que só tinha dois back, dois fixos que poderia jogar. Um era eu e o outro era um de fora. Beleza, aí tinha um amistoso em Petrópolis. Chegou no amistoso em Petrópolis, eu já não errei, já não fiz nada. Já, tipo assim, já fui. Bom, ele vai ter que jogar, então tá bom, vai ter que botar ele lá. Primeiro jogo do campeonato de 2006 foi São Paulo e a gente. Na televisão, na Sport TV. Eu joguei, dos 40 minutos, eu joguei no mínimo 35 minutos. A gente empatou 1-1, gol de Fabrício, Jorge Fabrício, né? Meu amigo, na muito televisão, bom, né? 1-1. E depois desse dia, eu joguei todos os jogos dessa Liga Nacional. Então, eu fiquei 2 meses correndo com o maluco, fazendo tudo que o preparador físico mandava fazer, tudo. E naquele dia, naquele jogo, só tinha eu pra jogar. O que que eu fiz? Tudo que eu corri lá dentro. Tava totalmente preparado pra estar ali, fisicamente, psicologicamente, porque os anos atrás sempre me deram isso, o karatê, os meus pais, né, minha família, meus professores que eu tive no futsal, no futebol. Então eles me prepararam para eu estar ali, para eu usar todo aquele tempo que eu fiquei triste, mas trabalhando, para usar no momento certo. E futebol, futsal, o esporte tem muito disso. Você tem que estar preparado em todos os momentos, porque nem você não sabe o momento que você vai ter que dar certo. Então naquele dia eu estava no momento certo, eu estava preparado para dar certo e... Depois disso, vamos dizer que eu virei profissional de futsal. Uhum. E fiquei aí 10 anos da minha vida vivendo só disso. Coisa que ninguém sabia. Diz pra mim um treinador importante na sua vida. Cara, Rebel, não vou falar porque é meu pai, né? Meu pai no esporte aqui de Cabo Frio. Mas Marcelo Cerqueira no karatê foi um cara que me ensinou muito. Geraldinho lá do 1º de dezembro. Xoxotão, né? Marcelo, não é isso? Marcelo Xoxotão. Geraldinho do 1º de dezembro, pô, me ensinou muito também. Mas eu acho que quem mais me ensinou foi meu pai. Eu trabalho com criança hoje, sei como é que é. Não que o pai é chato, cara. O pai sonha mais que a criança. E é onde a criança passa a sonhar aquilo e aquilo começa a virar um verdadeiro sonho muito top. Então meu pai nunca deixou eu sonhar desse jeito. Meu pai me botava freio em tudo. Pai, isso, calma. Era um pai, não, né? Não, não tem isso. Você só vai estar lá quando você estiver lá. Não, tem, não. Você só ganha quando você joga. Se você não ganhar, você vai ter que trabalhar para jogar mais. Eu vejo o pai hoje chegando pro filho. Tu joga muito. Não tem jogar muito. Quem joga muito é quem tá no Flamengo, no Fluminense, no Botafogo, no Vasco, no Grêmio, no quem está em Cabo Frio não joga muito. Legal, legal. A gente jogou bola... Ô, Dário, eu converso. Nosso time de 2014, além do dinheiro que você estava lá perto da gente, sabe que era o menor folha salarial da liga. Lembro. Se botar por nome de jogador, a gente, se não era o último, a gente era o penúltimo em nomes. E a gente, por um jogo, não chegou às quartas e não eliminamos um time... Com a folha salarial 3 vezes maior eu que a lembro, nossa. Eu
na televisão. Acompanhava, né? Né? Então, trabalho eu fiz na minha vida, entendeu? Eu trabalhei muito no esporte, no futsal, no, né, jogando, eu não tinha problema disso. Seu ídolo no futsal? Meu ídolo no futsal se chama Schumacher. Fixo do Vasco, do ano 2000, o Vasco ganhou todo mundo. Ele jogou no Vasco, né, jogou na Espanha. E em 2014 ele jogou no Corinthians, né, joguei contra ele. Falcão é um monstro, né, joguei contra ele. Joguei contra o atual melhor do mundo, Ricardinho, lá em Portugal. Que a semana teve a final do Mundial, Iguita, né, que jogou aqui com a gente. Ficaram em seguida, mas... Ficaram em segundo, mas, pô, fez partidas brilhantes, tanto que foi considerado o melhor da Final Four lá. Ele, mais uma vez, e provavelmente vai ser o melhor goleiro do mundo mais uma vez. Então, o esporte só traz alegria. Depois um cara de caráter humilde, né? Com certeza. Então, o cara não é daqui e vê a cidade como Cabo Frio, como a cidade dele. Verdade, verdade. De repente, você não quer falar, não tenha. Nessa vida, nessa carreira sua como atleta no futsal, algum desafeto? Desafeto, não. Você briga na quadra ali, do jeito que eu sou, brigo, acho que com metade do time adversário todo dia. Mas acaba ali, depois ali eu já falo com a pessoa, não tenho difícil levar, assim, de jogador, não. Tenho, nem treinador. Tive uma discussão feia com um treinador, né, há pouco tempo, do time adversário na final, que ele, até depois dos jogos, a gente ainda trocou algumas desavenças. No Carioca, você fala? No Campeonato Carioca. Mas não tenho rancor, não tenho mágoa dele, não tenho, tipo assim, só... Não dou o braço a torcer, porque cada um... O nego falou, pô, você tem que... Não, ele fez uma coisa que eu não gostei e provavelmente eu fiz uma coisa que eu não... Gostei, eu tive uma reação pelo que ele fez. Né? A mania da galera me chamar de velho, ele estava me chamando de velho sério. Eu falei, ó, depois eu vou zoar, você não vai gostar. A gente ganhou, a gente ficou imitando os velhos e ele não gostou. Ele gostou de zoar, mas de ser zoado. Mas o bom do esporte é que, tipo assim, não teve briga. Tipo assim, um não chegou o outro, mas tivemos um entreveiro, mas um dia eu vou sentar com ele, tomar cerveja com ele e resolver. Vai resolver. Estamos batendo um papo aqui hoje especial, né, com um monstro aí na região do Lago, aí no futsal, acompanhei, né, Bruno Reguff, casado, tem filho, homem? Tem 70. Menina, 4 anos. Não, que Laura. Eu ia perguntar se fosse um menino, se ia ser atleta que nem você, ou você ia... Tô querendo, né, mas pode ser Laura também, pode ser atleta. No esporte, com certeza, vão fazer. Se será atleta profissional, aí depende dela, né, se quiser, e depende da vida também. A vida também tem que escolher. Vê aí, bota aí pra mim, faz favor, devagarinho. Duas competições de futebol de campo tá tendo aqui na região do Lago. Tem equipe ali da Águas da Fonte. Essa aí é o campeonato intermunicipal, começou agora dia 28 de abril, né? São várias equipes aí, inclusive ali eu fiz questão de botar um banner que mandaram para mim do Água da Fonte ali do bairro Itajuru. Quem quiser tá aí divulgando aí o esporte da região aí, tá nos ajudando aí, porque a gente tem que se virar em 2, 3, 4, até em 10 para estar trazendo as informações para o nosso programa. É só entrar, coloca o telefone aí do programa aí, por favor, meu. Esse Barenburg aí, eu já fui treinador dele já. Qual a notícia sobre aqui que tá, segue jogando com o time aí? Eu acho que eu conheço... Um dos organizadores. Então, se você conhece, vou te pedir para você mandar entrar em contato para vir aqui divulgar essa competição dele, que tem vários atletas aqui de Cabo Frio jogando. Tem. Passa aí agora, por favor. Essa aí é uma outra competição, a COPS do Lago, né? Eu acho que é a Copa do Lago, está sendo ali, ó, realizado ali no Antonhão, no SPEC, no Rodoviário, no São Jacinto, né, lá, Cruzeiro, no Fonsecão, na Associação. Tem várias equipes aí, a maioria aí é aqui também, ó, Cajueiro, Dínamo, Imejac. Bomba do Itajuru. Bomba do Itajuru, aí ó. Deixa um pouquinho pra ver, tá vendo? Tá doido. Panelão, São Jacinto. Outra competição que tá tendo em Cabo Frio, conhece o organizador? Eu me confundi, eu acho que dessa aí que eu conheço. Esse é o Edna, né, que você conhece, é o Edna? Não, é Fernando. A
Aí a tabela, ainda não dá para piar, não dá, produção, essa tabela? Essa tabela aí da Copa do Lago, aí, classificação. Tá vendo? Acho que é. É o primeiro lugar, está com 7 pontos, segundo com 7 também. Primeiro, aí, segundo, ó. Terceiro, três, duas grandes competições de futebol de campo. Tá embolado ali, tá tudo embolado ali, ó. É, ela tá embolada, acho que 16 pontos primeiro. Quando alguém até estiver assistindo aí, eles, o Regubo já conhece um, trazer aqui pra gente tá divulgando, mandar tabela no blog. A gente escreve uma coluna esportiva no blog do Cartão Vermelho, só para falar de esporte da região. E quiser entrar em contato aí com a Jovem TV, o telefone vai estar na tela aí, né, produção? Para a gente estar divulgando o esporte da nossa região, nesse bate-papo hoje aqui, de futsal, aí, 988-519934. Quiser participar, não paga nada, a gente precisa divulgar o esporte da região, precisamos que volte a ter o vôlei, o handebol, a vôlei de praia, ao futsal. Inclusive, tive hoje com o meu amigo PC perguntando a ele, disse que agora em maio vai ter a competição de futsal. Tem reunião hoje. É hoje a reunião? Então, aí vai ter uma reunião hoje. É importante o esporte estar. Se no momento não puder ser feito no ginásio, nós temos a Cabo Friense, temos o Tamoio, temos o Edilson Duarte. Na nossa gestão, eu cheguei a fazer jogo até no Progresso Sub-5, porque o importante é ter a competição. Bruno, você como atleta, né? Eu vou dizer que você teve uma história. Não é puxar saquinho nem nada, não. A gente sabe da sua história. Você teve um histórico de sucesso na sua carreira. Qual a recomendação você dá para as nossas crianças que estão aí hoje em volta com o esporte? Dedicação, mas não só ao esporte. Dedicação ao estudo, principalmente, à escola. Acho que a escola é a mãe de tudo ali, né? Claro que depende da educação dos pais, mas a escola é importantíssima, não pode sair da escola por causa do esporte. Nunca deixei de estudar por causa disso. Não atrapalha, é mentira quem diz que atrapalha. E dedicação, né? Comprometimento, acreditar no que o professor fala, que o treinador, o professor, todo mundo ali pode ter certeza que quer sempre o melhor das crianças. E buscar, né, cara? O esporte profissional é um esporte de exclusão. Poucos chegarão lá, mas muitos aprendem pelo esporte. Muitos aprendem a vida pelo esporte. Professor que você fez educação física? Professor, sim. Professor Fábio, meu amigo, vizinho. Fábio, projeto futuro agora, 11, 12, o Correão. Sim, aproveitar e agradecer ao secretário de esporte. Agradecer também o Dirceu. Olha, conheci o Dirceu, não conheci ele pessoalmente. Caramba, aquele camarada ali. Aquilo gosta muito mesmo do esporte. Gosta muito. Atrapa, né? Olha, quero agradecer aí pelo espaço lá. Dirceu, poxa, na mesma hora me atendeu, colocou lá no quadro. Olha, já vou deixar aqui a data, procuro o secretário agora, mando o ofício pro secretário e tal. Fui muito bem recebido, né? E dia 11 e dia 12 está vindo o diretor-geral da base do Grêmio, Gustavo Marrone. Está vindo mais dois captadores do Grêmio também. Nós vamos estar realizando aqui uma Copa, vai ser no sábado e no domingo. Começa no sábado a partir das 13 horas e no domingo a partir das 8 horas da manhã. Vai estar vindo a equipe de Volta Redonda, Rocinha, Aperibé, Minas Gerais e o Audácia, que vai estar participando dessa competição. E esses atletas vão estar passando por avaliação no momento do evento, né? Lembrando que também no domingo, Dário, o Audácia encomendou um bolo para 500 pessoas, né? Porque no domingo é o dia das mães, né? O dia das mamães, das rainhas, do amor da nossa vida, né? Se não fosse elas, nós não estaríamos aqui. E nós vamos cortar também um bolo para 500 pessoas. Então quero convidar as mamães dos nossos atletas, as mamães, enfim,
que quiserem participar do evento, não paga nada, o portão vai estar aberto para a torcida, para poder estar indo lá participar, torcer para a Audácia, né, da cidade de Cabo Frio. 11, 12, Correão, categoria? Categoria sub-13, 15 e 17. É o dia todo, 11, 12, é sábado, domingo? É, né? Sábado a partir de 1 hora e domingo a partir de 8 horas da manhã. Vai ser de 8 a meio-dia. Meio-dia já está terminando, 11 horas, 11 e meia. Sábado de 1 De 1 às 4. Tá, e domingo, vai ser tempo reduzido. Domingo de 8 a meio-dia. É, de 8 a meio-dia. Inscrição do Audaz, quem quiser participar. Local de treino, então, musculação. Sim, só não está nos... Olha, eu tô com um problema sério, sabe? De dar meu número de telefone, porque tanta gente. Procura a gente lá na página do Facebook, Audácia Fábio Almeida, tá? Telefone de contato 22 99 70 37 121. Nossos treinos é no Campo das Dunas, às terças e quintas, segunda academia, quarta-feira praia personal e sexta-feira academia, Dário. Sexta-feira, na véspera do evento. Do evento, vamos fazer um programa aqui e vou trazer, sim, você aqui, traz uns dois atletas. Se, sim, os caras do Cruzeiro tiver aí, beleza. Não, Grêmio, Cruzeiro não, pelo amor de Deus, você vai me deixar desempregado. Quer azul, tô olhando aqui. É, azul, vai, né, me, mano, deixar desempregado. Tá ligado, Grêmio, vamos lá. Você é fã, eu tô de brincadeira com você. Você é fã de Renato Gaúcho mesmo? Sou fã de Renato Gaúcho. Vão estar aí? Vão estar, a galera na vai sexta, estar. Vão estar aí, não? Vão. Não, eles chegam no sábado de manhã, anda. Mas você chegando vem sábado. Pedir pra você trazer dois atletas? Sim, com certeza. Categoria. Com certeza, se de repente você quiser lá fazer uma filmagem lá com os diretores, no jogo, eu chamo eles para fazer um negócio bacana. Para passar na outra semana no programa. Isso. Tá. Pessoal, quero estar aqui agradecendo aí a presença aí, né, do meu amigo Bruno Regulf, que além de falar do Dia do Trabalhador, falamos um pouco, né, é da sua história. Hoje ele é professor de educação física, treinador ali no Sociedade do Fluminense, treinador da Cabo Friense de futsal, está lá como coordenador na Secretaria de Esporte e Lazer, né, fazendo o seu trabalho. Batemos um papo também com meu amigo e vizinho Fábio Almeida, né, que está aí com a Audácia, aí, levando atletas para o Grêmio e para outros clubes, que é importante realizar o sonho dessas crianças, desses jovens. E vamos estar sempre divulgando aqui o futebol amador da região. Eu gosto de frisar, porque na rua as pessoas às vezes perguntam, pô, você não fala lá do meu Mengão? Eu falo assim, meu amigo, Flamengo, Vasco, Botafogo, Fluminense, você liga a Globo, a Band, SPN, Fox, passa toda hora. Mas aqui a prioridade é o futebol da nossa região. Seja atleta conhecido, desconhecido, seja campeões que ninguém nunca deram valor. Vou dar um exemplo aqui, tivemos vários atletas, que até meu amigo Heitor da produção não sabia que tinha um garoto de 12 anos que era campeão estadual de mountain bike, mora em Cabo Frio. Um menino de 8 anos que é campeão brasileiro de triatlo. O Vinícius, o Marco Vinícius, tivemos aqui, que está indo agora para Paris, para a França, se não me engano, vai para a Europa agora, representando Cabo Frio no Audax. Tem um garoto também, o Pedro Daniel, de 12 anos, que vai estar no triatlo, lá em Florianópolis. Vários atletas nós estamos trazendo aqui. Então, as pessoas passam a conhecer pela audiência, que a diretora fica, quando acaba o programa, me manda um link ali. Pô, foi um sucesso o programa, Heraldo. Então, de tantas pessoas que acompanham pelo site, pelo Facebook e pela televisão. E hoje, um depoimento aí, eu vou trazer Bruno e mais uns dois atletas, vou chamar Jorge e Fabrício. Esses abnegados aí, vou chamar mais uns três atletas para ele estar contando a história dele. Hoje, num bate-bola rápido, o Regulf falou aí um pouco da sua trajetória, da sua história, representando a nossa querida cidade de Cabo Frio. E lembrando que ia desistir do seu sonho, do seu amor pelo futsal, por detalhes. Mas os amigos abraçaram, ele insistiu, persistiu, mesmo treinando, só a parte física, enquanto os colegas estavam lá na quadra e ele se sentiu desmotivado, mas Deus honrou com ele, Deus deu sua vitória, porque aí, ó, olha a história dele depois desse fato, né? Não tinha atleta, teve que colocar ele se destacou na Liga Nacional e criou uma carreira de sucesso. Imagina se naquele momento ele desanimasse e fosse embora para o Rio de novo. Quem seria Bruno Regulf na nossa cidade de Cabo Frio? Mais um, hoje não. Hoje é um homem de exemplo, um pai,
um chefe de família, um atleta consagrado na nossa cidade. A gente tem que destacar as pessoas que fazem pela nossa cidade, pelo menos, no esporte da nossa região. Temos também o Fábio Almeida, que teve um período aí que chegou a ficar desanimado lá na Vila do Sol, né? É, depois nós vamos trazer aqui, você vai contar essa história, né? Porque a inveja, a incompetência de alguns, às vezes quer atrapalhar quem quer fazer. Porque falar, amigo, é fácil, mas ir lá para o sol quente, ir lá tomar conta das crianças, ir lá tá fazendo o esporte acontecer sem dinheiro, não é para qualquer um não, é para quem tem amor. E amor é o que está acontecendo também lá no Jacaré. Amor ao grande atleta Daniel Tijolo, a final da Copa Daniel Tijolo de futsal. Um evento organizado, sem briga, sem discussão, um evento de sucesso. Eu fiquei maravilhado com o que eu assisti lá no Bar Jacaré. Portanto, convido vocês, desportistas, amantes do esporte e do futsal, a nessa sexta-feira, a partir das 19 horas, a grande final da Copa, em homenagem ao atleta, jogador da Cabo Fluência, jogador de várias equipes, até, jogou até no Japão, o nosso querido e saudoso Daniel Tijolo. Compareça e vamos prestigiar aos nossos atletas, tá? Então, em nome do pai, a todos os meus amigos, principalmente essa bela entrevista que nós tivemos aqui hoje, vamos estar trazendo o Fábio Almeida aqui de novo, e não percam que amanhã, a partir das 8 horas, vai lá no Correão assistir ao evento do servidor de público e sair de lá agraciado com uma bela premiação. Quem sabe você não vai sair com uma geladeira novinha para sua casa, um fogão, tudo isso, um evento do servidor de público e prestigiar também os atletas que vão estar ali jogando, porque eu sei que em várias secretarias nós temos atletas aposentados. Regufa eu não sei, mas eu sei que tem, eu acho que o Kojak está no Vetores, tem um... Eu não sei se ele vai jogar. Não, vai jogar não. Vai não? Então tiraram o Kojak do jogo. A vocês, meu muito obrigado. A diretora Alda está aqui na minha frente, aqui com o celular na mão. A todos que estão nos assistindo mesmo. É de coração que esse programa não é do Dário, como o Rebuff falou, o Fábio falou. Esse programa é para você, desportista, você que é amante do futsal. Não adianta a gente reclamar que não está tendo handebol, não está tendo vôlei, não está tendo futsal. Cadê as ligas? Vocês vão deixar tudo por conta do poder público? Precisamos que retorne o handebol, precisamos que retorne o futsal, o vôlei. A vocês, amantes do esporte mesmo, de cada área, quem é amante do futsal, quem é amante do futebol, quem é amante do handebol, quem é amante do vôlei e outras modalidades, arregaça a manga e vamos ressuscitar o esporte da nossa querida Cabo Frio. A vocês, uma boa tarde e que Deus nos abençoe esse final de semana. E a todos os trabalhadores do Brasil, principalmente da minha querida Cabo Frio, um belíssimo dia para vocês amanhã. Boa tarde. A sua voz no esporte.